Caçaniga. Oi. Tudo bem, Caçaniga? Bolsonaro. Tudo bem. Ô, presidente, tudo bem? Tudo em paz aí? Tudo em paz. Ah, desculpe aí te ligar, mas fiquei sabendo que tu é simpático à nossa causa e mais. Anteontem você fez 80 anos, isso mesmo? 80 anos. 80 anos. E vi um vídeo teu também daquela época lá, 74, no edifício Joelma. Sim. Obviamente que o filme que eu vi está na tua cabeça o dia todo. Você nunca vai se esquecer daquele momento. É, a gente fez o que pôde, né? Só o teu ato de descer de helicóptero lá. Eu acredito que a temperatura aí estava na hora da casa nos 60 graus, mais ou menos, no mínimo. Estava bem quente, né? Naquela época a gente não tinha os recursos que tem hoje. Sim. Porque eu perdi, eu sou do Corpo de Bombeiros, nós perdemos só o COI. Tá. Comando de Operações Especiais, é uma prova que foi formada só por paraquedistas. Foram 187 que perderam a vida naquele incêndio. Você foi um grande. Mais de 300 feridos. Você foi um grande responsável por esse número não ter sido maior. Okay? Caçaniga, quero te agradecer a atenção para comigo. Confesso que eu não sabia com profundidade a sua história. Estamos sabendo agora e estou muito orgulhoso de ter conversado contigo. Eu agradeço de coração. Eu nunca na minha vida esperava ter 80 anos de idade. Nossa. Nunca na minha vida esperava que um presidente da República fosse falar comigo. Eu também confesso que poder falar com alguém que teve aquela coragem em 74 de saltar em cima do edifício em chama para salvar vidas, confesso que está sendo um momento também bastante bom para mim. Porque eu vejo que pessoas que realmente arriscam pelo próximo, mas é muito bom saber que existem pessoas com essa vontade e com essa coragem de arriscar a própria vida por terceiros. Obrigado, Caçaniga, por existir.